Curitibana presente nesse domingo, dia 11 de dezembro, no centro de Curitiba, o Palácio Avenida. Dizendo a todos os nossos ouvintes, amigos, Natal abençoado, muita paz, muito amor. Um abraço do seu amigo Alceni Vieira. Obrigado a todos que acompanha a nossa programação na Rádio Curitibana, programa Alceni Vieira. Vamos agradecer pelo carinho. RádioCuritibana.com, em todo lugar com você. Milhares de pessoas acompanhando nessa noite. Sempre Curitiba. Essas apresentações maravilhosas. Mesmo com chuva,